Ouça agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momentos com Joana de Ângeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes, muita paz, que o Senhor Jesus nos envolva. Estamos retomando o nosso estudo semanal da obra de Joana de Ângeles, O Homem Integral, no capítulo 6. Na companhia dos amigos Eduardo Araújo, muita paz a todos. Carlos Alberto Ferreira, muita paz, um abraço a todos. Isso, que Deus nos guarde, que esses dias que nós tivemos atrás, que as vibrações de amor do Cristo possam nos envolver. No capítulo 6 nós vamos estudar sobre maturidade psicológica. E nós estamos no item que vai falar dos mecanismos de evasão. Nós estudamos até o 8º parágrafo e agora vamos iniciar o 9º. Eduardo? Então vamos lá. Deixa eu me localizar aqui também. Capítulo 6. 9º parágrafo. 9º parágrafo, que inicia com as figuras domésticas, isso, correto? É. Então vamos lá. Diz Joana de Ângeles: as figuras domésticas representadas pelo pai e pela mãe permanecem em atividade emocional no inconsciente, resolvendo os problemas ou atemorizando o indivíduo, que se refugia em mecanismos desculpistas para não lutar, mantendo-se distante de tudo quanto possa gerar decisão, envolvimento responsável e enfrentamento. Fugindo das situações que exigem definição, parte para as formulações e comportamentos parasitas, buscando amparo nas pessoas que considera fortes e são elegidas como seus heróis ou seus superiores, porquanto tudo que elas empreendem se apresenta coroado de êxito. Não se dá conta da luta que travam, das renúncias e sacrifícios que se impõem. Esta parte não lhe interessa, ficando propositadamente ignorada. Como efeito, cresce-lhe a área dos conflitos da personalidade, com predominância da autocompaixão, num esforço egoísta de receber carinho e assistência, sem a consciência da necessidade de retribuição. Não lhe amadurecendo os sentimentos da solidariedade e do dever, crê-se merecedor de tudo, em detrimento do esforço de ser útil ao próximo e à comunidade, esquecendo-se das falsas necessidades para tornar-se elemento de produção em favor do bem geral. Instável emocionalmente, ama como fuga, buscando apoio, e transfere para a pessoa querida as responsabilidades e preocupações que lhe são pertinentes, tornando o vínculo afetivo insuportável para o eleito. Tem muitas relações assim, né, que são relações que sufocam o outro. E é muito complicado lidar com isso, né, quando a gente coloca um peso muito grande sobre uma pessoa, a ponto da gente não permitir que essa pessoa mais tenha paz, consiga respirar em paz. São relações que se tornam tóxicas. Podem ser relações de amizade, podem ser relações familiares, onde a gente acaba projetando no outro, né, toda a nossa carência afetiva, toda a nossa insegurança, e exigindo do outro que ele corresponda à nossa expectativa. E muitas vezes a gente acaba dificultando os relacionamentos da pessoa com outras, né? A gente acaba exigindo que a amizade seja só nossa, que a atenção materna seja somente nossa, a atenção paterna, enfim, seja qual for esse tipo de relação, do próprio cônjuge, né, de um filho, e aí isso acaba gerando situações às vezes graves e perigosas aí nos relacionamentos. Quer comentar alguma coisa, Carlos? Não, é bem interessante que, escutando aí o Eduardo comentar, realmente essas relações de carência, muitas vezes, e às vezes acontece também uma coisa muito interessante, quando as pessoas até cobram
a felicidade dela da outra pessoa. Ela falou assim: você, a culpa de eu ser infeliz é tua, né? Então, essa busca da felicidade, ela é individual, ela é nossa, é de cada um, né? Mas a gente deposita sempre no outro, que o outro irá suprir todas as necessidades de carência que se tem. Então, isso aí acarreta conflitos, e fica maçante, fica uma relação em que fica, vamos dizer assim, insuportável, né, de você conviver junto. É uma dificuldade muito grande. E às vezes a gente até comenta sobre a questão da tolerância, né? Mas vai chegando um ponto que vai diluindo, né, toda aquela condição de afetividade que se tinha. A Joana de Ângelis tem um livro, Amor Imbatível Amor. Eu gosto muito desse livro, né, quando a gente trabalha com relação à família e espiritismo. Ela diz que todos os relacionamentos deveriam iniciar, ela fala dos relacionamentos entre marido e esposa, né, formação de uma família, né? Então ela dizia que deveria primeiro iniciar pela amizade. Sim. Porque quando aquele amor, né, por alguma razão, ele começa a fraquejar, é a hora que a amizade, ela entra em ação. E ela entra em ação no sentido do quê? Do diálogo, no sentido da gente começar a buscar, né, reforço nessa amizade, buscar reforço para dar continuidade e vencer os problemas que estão acarretando dentro daquela família. É muito normal, ela diz que é muito normal que aquele amor inicial, né, aquela paixão inicial, aquilo esmoreça. Sim. Com o tempo, né? Quando justamente as carências vão acontecendo, quando o egoísmo, né, também impera, né, um pouco nessas relações, as dificuldades da própria vida, né, que vai acabar alimentando também todos esses problemas. Então ela falou, é muito importante que antes de qualquer coisa sejamos amigos. Porque quando somos amigos, nós nos voltamos ao diálogo, nós nos voltamos a colocar as coisas no seu devido lugar, conversando, dialogando e tendo um bom senso de resolver as coisas, né? Então eu gosto de lembrar sempre esse livro, Amor Imbatível Amor, porque quando ela fala sobre as relações, né? E aí vai falar também sobre as relações com os filhos, né? Em várias filhos adotivos, filhos gerados, filhos de outros casamentos, filhos, enfim, de tudo, essa relação entre também essa afetividade com o amor, que ela tudo gera, tudo tem que ser gerado no amor, porque a finalidade maior, né, vamos dizer assim, da família, é o amor ali, né? É isso que vai manter a harmonia em geral. Então é esse amor, independente de qualquer coisa, nos laços de filhos e etc., o amor tem que estar acima de tudo. E quando o amor está acima de tudo, a primeira coisa que nós pensamos é nós também mudarmos nas nossas dificuldades diante dessas relações. Antes precisamos rever as nossas dificuldades nas relações. Sim. É interessante, porque quando ela vai falar isso no Amor Imbatível Amor, ela lembra para nós que o referencial para a nossa relação humana na Terra é o Cristo. E a relação do Cristo conosco começa na relação fraterna pela amizade. Tanto que o amor na Terra que se mais aproxima do Cristo é o amor do amigo. E o amor que mais se aproxima do amor divino é o amor de mãe. Né? Claro que não está excluindo a paternidade biológica, não, porque claro. Mãe aí engloba o núcleo doméstico, né? E nós vamos observando
que quando ela diz aqui num dos parágrafos que essa criatura, esse ser, ele sai do alargamento, quando ele tem um alargamento no período de infância e ele é privado dos sentimentos pela angústia produzida pelos distúrbios, que vai até complicar na saúde física quanto mental. Depois ela diz que, na generalidade, porém, o que sucede são as apresentações de um adulto suscetível, medroso, instável, ciumento, que não superou a crise da infância, nela permanecendo sob conflitos lastimáveis. E vai falar tudo que nós lemos hoje, não é? Aí nós vamos observar que no último parágrafo, que o Eduardo leu, instável emocionalmente, ama como fuga. Então a gente vê que não é amor. Porque esse amor em fuga é posse. Você tenta dominar e quer que o outro seja responsável por você. Quando você transfere amor para o outro, uma coisa é você amar, outra coisa é você transferir a responsabilidade de ser amado pelo outro. Aí você também vai transferir a responsabilidade da felicidade, você vai transferir tudo que é pertinente à sua individualidade. Então, as coisas não deram certo porque você deixou de fazer isso, porque você fez aquilo, né? Educar nessa autonomia é um desafio muito grande. Um belo dia nós estávamos conversando sobre, no ciclo de pais sobre família, e a gente estava observando o perfil da família nordestina. Naturalmente, já tende a deixar essa individualidade mais solta, tem a rédea da educação, porque as dificuldades são tamanhas que, desde criança, o filho ele é estimulado a colaborar com a família. Né? Nem, claro, o perfil do nordestino a gente está colocando aquele que enfrenta dificuldades de sobrevivência no Nordeste e não em outros lugares do mundo, porque quando a criança ela é criada numa redoma, ela não tem noção de responsabilidade. Eu lembro que no ciclo de pais a gente conversava com algumas famílias lá no Cáritas e também lá na CF, quando estava conversando sobre esse trato de dar à criança certas responsabilidades. E quando era no ciclo do jovem, do adolescente, nós conversávamos, olha, procura colaborar na economia doméstica como? Você escovou o dente? Higieniza a pia que você usou, não é? Você tomou banho? Lava sua peça íntima. Você comeu, ajuda na lavagem da louça, não sabe fazer a comida, limpa o fogão, porque isso vai dando a você essa oportunidade de ser participativo. Você vai crescendo emocionalmente. Uma mãe que esteja nos ouvindo pode pensar, mas que bobagem, mas isso gera um crescimento afetivo, emocional, é parceria na responsabilidade no funcionamento da casa. Pode ser coisa boba, mas vai despertar e vai fertilizar o íntimo da criatura, para quando ela crescer, ela aprender a ter uma responsabilidade com ela mesma. Eu lembro que minha avó dizia assim, olha, aprender a nadar, todo mundo tinha que aprender a nadar como sabe andar, porque se cair numa água, não vai ficar afogado, não vai, entendeu? Se tem medo de nadar, tem fobia, mas se puder, aprenda a nadar. Aprenda a fazer tudo que torne você uma pessoa independente. Não quer dizer que você vai dispensar a colaboração dos outros, mas você tem que estar habilitado para, na sua hora, saber fazer, sem esperar que o outro assuma sua responsabilidade. Até a gente vê, hein, Miranda, você lembra aqui, às vezes criamos os nossos filhos achando que é por amor, criamos eles dentro de uma bolha. Então ele fica dentro da bolha e ele tem uma dificuldade muito grande, que vai chegar o momento em que ele precisa sair daquela bolha e ele não consegue sair. Então tem que se tomar muito cuidado, porque às vezes pensamos que é por amor que nós fazemos aquilo, porque ele está lá, ele tem tudo que ele tem, ele não precisa ir lá para fora, não precisa ir buscar, porque, ou seja, você não dá responsabilidades a ele. Então nós vamos criando filhos inseguros, é o que ela fala, para o mundo. Instável, medroso, inabilitado. Quando ele tem potencialidades, que é essa que é a tarefa do pai. As figuras domésticas representadas pelo pai e pela mãe permanecem em atividade emocional no inconsciente. Então, se essas figuras se esforçarem para despertar para essa oportunidade de viabilizar ao filho oportunidade enquanto ele está ali. Enquanto você está ao lado do teu filho, é a hora de você auxiliá-lo na capacitação para viver o dia a dia.
O que é que o professor faz na sala de aula? Enquanto ele está em sala de aula, um professor que é atento para o que ele faz, é aquele verdadeiro, né, é o mestre na educação, ele está atento para cada criança, a possibilidade de uma necessidade, ele já orientar. Porque vai chegar uma hora que o professor não vai estar do lado dele na hora da prova. O professor vai estar em sala, vai estar acompanhando, mas não vai poder ficar dando as explicações detalhadas para uma necessidade imediata. Diz que é na hora da prova que o professor se cala, né? É verdade. Vamos lá. Você está ouvindo o programa? É, Momentos com Joana, com Maria de Fátima Miranda, Eduardo Araújo e Carlos Alberto. Isso aí, estamos aqui no capítulo 6 do livro O Homem Integral, esse capítulo que trata da maturidade psicológica. Estamos lendo o primeiro tópico, que é Mecanismos de Evasão, e lemos até aí o 15º parágrafo, não é isso? Vamos ler agora a partir do 16º, onde Joana diz: outras vezes a imaturidade psicológica reage pela forma de violência, de agressividade, decorrente de caprichos infantis que a vida no relacionamento social não pode atender. Uma peculiar insensibilidade emocional domina o indivíduo, que se desloca por evasão psicológica do ambiente e das pessoas com quem convive, poupando-se a aflições e somente considerando os próprios problemas que o comovem ante a frieza que exterioriza quando em relação aos sofrimentos do próximo. O homem nasceu para a autorrealização e faz parte do grupo social no qual se encontra, a fim de promovê-lo crescendo com ele. Os problemas devem constituir-lhe meio de desenvolvimento, em razão de serem-lhe estímulos e desafios, sem os quais o tédio se lhe instalaria nos painéis da atividade, desmotivando-o para a luta. Desse modo, são parte integrante da estrutura mental e emocional, responsáveis pelos esforços do próximo e do grupo em conjunto para a sobrevivência de todos. O solitário é prejuízo e dano na economia social, perturbando a coletividade. Interessante, né, que essa frase, o solitário é prejuízo e dano na economia social, perturbando a coletividade, porque gera o egoísmo. E gerando o egoísmo, você vai promover, né, que é a situação que nós vemos aí hoje, cada um tentando salvar-se a si próprio, pessoas vulneráveis sem a ajuda necessária, porque a nossa personalidade, né, de espíritos ainda muito atrasados, é o famoso ditado popular, né, farinha pouca, o meu pirão primeiro. Então essa visão egoísta, essa visão isolacionista, né, que faz a gente viver só em torno de si mesmo, quando muito, talvez no máximo, em torno daqueles que estão à nossa volta, que são os familiares diretos, mas com uma indiferença muito grande em relação às pessoas que nós somos obrigados a conviver, né, seja na família, seja na sociedade, numa casa espírita. A indiferença, infelizmente, para muitos ainda é muito grande, e ela vem em decorrência justamente desses fatores aí, muitas vezes lá na infância, nessa construção familiar do relacionamento de pai, de mãe, de educação, onde a criança vai se desenvolvendo de uma forma muito fragilizada emocionalmente, sem independência, sem atitudes, cresce frágil emocionalmente, dependente emocionalmente, e vai se tornar um adulto o quê? Isolado, inseguro e muitas vezes, como diz Joana aqui, agressivo. Sim. Porque quando você não sabe se defender, você ataca, né? Você se sente acuado, a tua reação é o ataque, mas ao mesmo tempo com uma grande indiferença em relação ao próximo, que gera em alguns casos mais sérios uma psicopatia. Sim. A criatura passa a viver somente preocupada com o seu prazer. Sim. Em detrimento do outro. E ainda que ele tenha que passar por cima do outro para que ele tenha o prazer, ele vai fazer sem nenhuma dor na consciência.
E o ouvinte pode estar pensando assim: olha, eu vivi uma realidade doméstica semelhante a essa, agora eu já sou um adulto, como é que eu vou trabalhar isso? Existem os terapeutas justamente para isso. Jesus, sabendo dessas deficiências do nosso comportamento humano no nível ainda imperfeito que estamos, é que ele viabilizou esse socorro através dos terapeutas habilitados a dar esse suporte, né? O psicólogo, o psiquiatra e outros tantos que auxiliam no dia a dia. Mas quando ele envia esses profissionais da área para o tratamento da saúde emocional, é porque ele veio pessoalmente. Essa é a grande missão do Cristo. Organizou a terra, enviou missionários, estruturou os passos básicos para o despertamento da espiritualidade legítima em respeito às leis divinas, não é? Mas chegou um momento em que ele percebeu que a humanidade terrena já tinha condições de receber o terapeuta divino em pessoa. E aí ele não manda mais ninguém. Aí ele veste um corpo de carne e vem ensinar ao mundo as lições de afetividade real. É? Depois do Cristo é que nós vamos ver que esses terapeutas se espalham mais, porque antes do Cristo já havia. Eu lembro que tem um sábio no Antigo Egito, eu agora não esqueço o nome dele, porque o nome dele é meio estrambólico para a minha língua nordestina, mas um dia eu ainda falo aqui, entendeu? Que ele era de uma sabedoria, que quando nós vamos estudar filosofia e passamos naquela parte do Egito lá e nos identificamos esse sábio, depois dele nós nos lembramos só de Sócrates. Meu Deus, será que Sócrates é a reencarnação daquele homem? Porque Sócrates também tinha essa habilidade de construir afetos, tanto que quem mais se acercava dos Sócrates eram jovens, eram saídos da adolescência, né? E as famílias até encaminhavam, porque tinham necessidade de que eles tivessem uma vivência com alguém que tinha conceitos tão valorosos. É assim que a família de Platão o perde, quer dizer, aspas, né? Perde por quê? Porque a mãe envia Platão para ouvir Sócrates, achando que Platão depois ia fazer a academia da Grécia e ia ser mais um daqueles de destaque, só com os valores do mundo. E Platão, depois que começa a ouvir Sócrates, nunca mais ele volta a ser o mesmo dentro de casa, porque os valores da alma brotam. Então nós vamos observar que o adulto que hoje identifica esse estado de ânimo interno, essa condição, que não se desespere, porque o primeiro terapeuta na Terra é Jesus, a nível de trazer a mensagem do amor na própria vivência, não é? A vida dele na Terra tinha uma única finalidade, era exemplificar o afeto saudável, essas relações de construção da emoção saudável. E depois dele vem os terapeutas, então procura um psicólogo, procura um atendimento fraterno na casa espírita, procura fazer a leitura diária do Evangelho, porque nos dias que nós vivemos, os espíritos dizem que o culto do Evangelho no lar deveria ser feito no mínimo uma vez por semana. A gente quer fazer no máximo, o ideal é que a gente faça mais de um por dia, se puder. Ao acordar e ao dormir, pelo menos um texto do Evangelho que consiga fechar nosso dia. Aí, Carlos, tem um minuto. O sábio não é o Tales, não? Não, é um outro. Eu esqueci o nome dele. Porque o Sócrates, ele falou muita coisa de Tales, ele trouxe muito pensamento de Tales. Mas é bem interessante, essas pessoas, né, elas se sentem muito agressivas, principalmente quando elas são tiradas da zona de conforto. E a vida, ela, todo momento ela está te tirando da zona de conforto, né? E essa sacudida que a vida dá é justamente aonde eles vão encontrar essa grande dificuldade. E daí a questão da agressividade também, né? Sim. Diante dessas sacudidas. Porque, na realidade, é aquilo que os espíritos sempre nos ensinaram. Nós criamos filhos para a vida, não para nós, né? Então, hora de aprender, hora de aprender, mas hora de voar, hora de voar. Isso aqui. Nós estamos chegando ao final do programa de hoje, agradecendo a Jesus, pedindo que nos auxilie para que durante essa semana, e estaremos iniciando a partir desse estudo até a próxima segunda-feira, né? Que ele nos auxilie para que nós possamos lembrar desse conteúdo que a Joana nos traz e não nos assustar com os desafios, sabendo sempre que o terapeuta divino é Jesus e aquele que é o nosso paradigma. O outro é o nosso companheiro de jornada, não é modelo para nós, é o Cristo.
Muita paz a todos. Até o próximo programa, se Deus quiser. Jesus nos guarde, Carlos. Muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles. Um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.